Vamos lá, galera. Videozinho aqui do Júpiter. A lenda aí. Usando a build da Beatrix na Lesley, cara. Mano, e quero ver como que o Júpiter joga de Lesley. O Júpiter é absurdo de Bia, né? Eu vou ter que provavelmente copiar tudo isso aqui depois no React, porque eu sempre tomo copyright nos React do Júpiter, mano. Sempre tomo por causa das músicas. Salve, peixe. Vamos lá, o vídeo de hoje é Não, muito mano. pouco interessante e exótico ao mesmo tempo. Eu vou meio que pegar a build da Beatrix. Calma, eu não vou me defender. Não, 25 às vezes faz falta para muita gente, né, Vini? Mas a questão é, você pega como que eu julgo se vale ou não gastar alguma coisa no jogo? Vale a pena gastar alguma coisa no jogo? Não, mano, não vale a pena você não gastar nenhum real no jogo, tá ligado? Só que se você é uma pessoa que gasta, você compara da seguinte maneira: 400, 399 diamantes, 400 diamantes. Você compra o quê dentro do jogo com 400 diamantes? Nada, cara. Você não compra nenhuma skin elite direito, tá ligado? Nenhuma skin elite você compra. Com 400 contos você vai receber, além da skin da Bia, que é uma skin nível épica, você recebe uma porrada de outras coisas e ainda tem aquele outro baú lá que eu nem sei como é que vai funcionar. Você tem a chance de pegar a skin do Aulo de graça, a skin lá do pacto de graça. Então, é o que eu tô falando. Dentro do jogo, vale a pena gastar. R$ 25, né, que é o quanto custa 400 diamantes, é caro. Mano, é caro, mano. Se eu parar pra pensar, R$ 25 num joguinho. Isso aí pode fazer falta para algumas pessoas, mas para quem gasta, assim como eu, né, assim como eu crio conteúdo para quem gasta, é maravilhoso. Então, para quem gasta, vale a pena. É assim que eu vejo o que vale a pena ou não. Agora, gastar no ML nunca vale a pena, mano. Nunca vale a pena. Dá para burlar isso, ô É Yuri? aquele típico conceito de na teoria dá certo, mas na prática dá errado, Dá tá para ligado? burlar Pensa isso aí comigo, por muito fácil, na exemplo, na verdade, com o Karina Paralelo AP. Ela é Space. um Eu já orçamento uso o Paralelo intrusivo que usa Space. mana. Então já pensou em uma Karina AP, Muito por fácil burlar exemplo, esse tipo de de coisa, relógio e cara. cetro relâmpago? Ou até o Amon de relógio e cetro relâmpago? Será que ele dá IK na Ultimate? Se você me conhece, eu sou o Júpiter. Eu sou um jogador meio tryhard de Pois é, Mobile o. Legends. E também sou um editorzinho amador. Os meus vídeos são editados pelo celular, eu não uso o computador. Então você já deve imaginar que esse vídeo aqui deu muito trabalho pra É o poder fazer. Romildo. E pô, se curtir, se inscreve no canal também. Eu dou uma PTzinha e Escreve no o canal do objetivo é bem Júpiter, mano. simples. Na Eu vou moral, pegar a build mano. da Beatrix. Escreve no canal do Júpiter. É um canal muito absurdo. Acho que é o melhor canal que tem de ML brasileiro hoje, mano. Não desmerecendo ao Deus Arca, que é o melhor canal, né? Mas esse aqui é o melhor canal de brasileiro de Mobile Legends. É muito bom mesmo, mano. E, tipo assim, é um canal impecável. Eu fico absurdo com a consistência de qualidade do canal do Júpiter, mano. Sério mesmo. Ele é absurdo, mano. Beatrix, eu vou colocar na Lesley Rapidinho. e eu quero tentar eliminar o inimigo com apenas uma bala. A minha composição tá interessante, a gente conseguiu pegar o É a Kaja. A Jhin questão é que W1X1. no time inimigo tem Leomord, Angela, Não só a Beatrix, edição. Lucian, então tá. Não só a edição do Júpiter, tá ligado? Não é só pela edição. É pelo player que ele é também. Pelo conhecimento que ele carrega do jogo. Pelo canal dele ser bem organizado. Pelas thumbs serem absurdas. É, pelo vídeo ser bem editado, com certeza. Mas não é só a edição, tá ligado? Não é só porque o vídeo dele é muito bem editado. Ele é muito bom no que ele faz. Ele é absurdamente bom no jogo, tá ligado? O cara ser bom no jogo de verdade, mano, muito bom no jogo, dá uma credibilidade absurda. Então, para quem quer aprender, para quem quer ver coisas de gente que joga para um caralho, tá ligado? Que joga muito, entendeu? O canal dele é o melhor, porque ele é bem editado, tem thumbs boas, ele fala bem, ele edita bem e ele joga bem. Isso aí é o mais completo, né? Tipo, ele é muito completo, mano. Tá meio difícil, pelo menos pra mim, né? Porque afinal, eu sou uma Lesley. Perfeito, Vini. Tem alguns Jones lá. Top player normal. É, o Norman tava de baratão. Vou tomar copyright nessa música. Certeza. Amanhã, pra ser jogador de Lesley, tem nenhum segredo. Tem basicamente essa barrinha aqui embaixo, que se você ficar 5 segundos sem tomar dano ou usar uma habilidade, você tem 50% de chance de dar crítico no inimigo. Então é tipo jogar Eu um já vi dado os e ele cair efeitos no sim já, ou não. Rai. Aí se cair no sim, você dá crítico no inimigo, se cair no não, você dá só um Day daninho a mais Night. mesmo e o seu range também é Salve, aumentado. Eu tô com mano. uma Bia e eu vou tentar o X1 porque eu tô com emblema de X1.
Bom, é, o montou, pelo menos. Tá e nessa fase de rotas, ainda, que tá? É esse, entre aspas, x1 no iníciozinho de jogo, que fica do 1 versus 1, 2 contra 2 no mid, assim. É o melhor momento pra você usar a Leslie, porque ela fica pokeando o inimigo, e se o inimigo tentar pokear ela, no caso um atirador, ele tem que usar uma habilidade pra poder revelar o invisível dela, tá ligado? É, a gente tá perto... Eu caí com o trio dele do Sig, fi. Ele, o Sig e um carinha lá que eu não lembro da Cyber Hunter. Nossa, fui carregadíssimo. 1 minuto e 40, que é o tempo que o jungle leva pra terminar a rotação. Na verdade, a gente já tá aqui. Ah, tá. Mas se você loga, então não adianta, não. Eu precisava de alguém que não logasse no jogo. O meu time tá lutando na tartaruga, então acho que não tem ninguém aqui. Então vou tentar pegar um pouco de barricada, até porque eu tenho pressão na Bia. Beleza, meu time conseguiu pegar a tartaruga, então eu peguei um item com isso. E o plano é o seguinte, eu vou usar 7 mares, mais a passiva dela, depois vou usar a habilidade pra reativar a passiva, outra habilidade pra reativar a passiva e o A 2 pra ativar a passiva e a ult também ativa a passiva. Não é pra mim, não vai você, filho. É, filho. Uma foia amarela, uma foia amarela, amarela. É, filho, mano, caralho, você toma gank. Você tá ganhando a troca e o cara vai e ganka, mano. Que saco, cara. Porra! Uma foia. Uma folha amarela, amarela, uma folha. Ah, Rai, mas vou deixar pra lá, depois eu faço o react, tá? Amarela, hoje eu já separei 3 react. Amarela, qual o nome do canal? Júpiter. Folha, folha, uma folha, folha, uma Júpiter folha Mob, amarela, na verdade. Uma folha amarela, uma folha amarela. Emblema certo, emblema do APT. Cara, por que que tinha um Valir na minha lane? Uma folha amarela. Oh, rapaziada, deixa aí nos comentários qual foi a parte mais marcante, sabe? A música mais marcante pra você desse vídeo. Ah, e lembrando, dano crítico é o dano, o seu dano base vezes 2. Basicamente é 100% a mais do seu dano base. E dano real é igual o dano das torres. Eles ignoram a defesa que você faz. E o front, two people, um otário, um... Tentar pegar essa bruxa aqui da frente. Ai. Ih, errou a 2. Ai, meu Deus. Caralho, mano, a Sniper queima roupa e racinha, é muito engraçado, cara. Viu o trailer do Franco? É, os caras. Os caras é, me falaram pra ver, Jeff. Se pá, eu vejo. Cara, eu acho que eu vou tentar baitar a Bia. Ela gastou as duas ults. Se pra ela vir pra cima, a ult tá voltando. É, então, ela mata, não mata não. Beleza, ela pegou o target, agora eu vou base, mano. É muito triste, cara. Quantas vezes eu morri dessa forma, velho. Eu tô com 3.200 de farm e a Bia tá com 2.700. Não tô tão na frente, mas tô uns 500 de gold à frente, o que já é bom, né, contra uma Bia. Caraca, snipada dupla, fala delas. Vai, galera, quem tá na live aí não esquece de deixar o like não, mano. Seu lado. Tá meio show chutando o Valir com ult. Ih, conseguiu ainda. Ih, peguei assistência ainda, fala dele. Boa. Alô, Nox, derretendo a tartaruga, véi. Parece a série da Wandinha derretendo meu cérebro quando mataram a diretora lá. Caraca, eu gostava tanto da diretora. Mano, vocês viram a série da Wandinha? Pegou. Caralho, o moleque deu mole! No, dois... O quê? Por que que o Júpiter deu um spoiler do nada, mano? What the fuck, mano? Oxi, mano, o cara meteu foda-se. Ah, vou dar um spoiler. Não é? Ué? Como assim, duas mano? Duas gritadas de 1000 de crítico no cara, culpado, tá ligado? O cara tem o quê? 3000 de HP, uns 500 de dano da Lunox? Que... Mano, não que Wandinha seja uma série incrível o suficiente pra você ligar pro spoiler, tá ligado? Não é. É uma boa série, mano. Se você não assistiu, eu recomendaria assistir. Eu assisti e eu achei legal. Não, mas, mano, porque spoiler gratuito, mano. Salve, dano do Kaija. Spoiler gratuito, mano.
Assisti não, Romildo. Esqueci de assistir. Depois da live, spawn, vejo. Alguém chega aqui só me pensando. Dois faz tempo que lançou a série. Amigos? Spoiler é spoiler, ué. Tomar balinha? Pra mim, o um spoiler vence depois de 10 anos de lançamento da série. Se reclamar, sei lá, de spoiler de... Tá doendo já o meu dano, velho. Naruto, clássico, completamente loucura. O nosso objetivo nessa partidinha é eliminar apenas usando uma balinha, beleza? Tô com 3 itens já e vamos ver se vai ser alguma coisa. Mano, olha o Dazai jogando esse... Mano, olha o Dazai jogando Mobile Legends. O fato de ter spoiler em todo canto da internet não faz com que você dá spoiler seja uma coisa chata. Olha que cara incrível, olha que... Um erro não justifica o outro. Você não é menos filho da puta porque tem mais filhos da puta no mundo. Você só é filho da puta igual. Eu levando uma T3 aqui, claro que é o modo de dizer, né? É um spoiler bem tranquilo esse Lorde logo, porque se for depender do Dazai, mano, no meu time a gente perde, tá ligado? Vou fazer... A Lunox vai fazendo Lord lá e vou pegar esse Red. Ah, valeu, Dazai, por pegar meu Red, mano. Obrigado, velho. Cara, é insano, mano. Alguém vem aqui poder testar meu dano? Alô, rapaziadinhas? Ele tá metabando, vocês? Não. Mas ela tá bem forte. Caraca, até flechou a Angela, coitada. Mil de dano, mano, olha isso. Oh, a Leslie é muito boa contra o Léo, mano. Real, véi. Nossa, é um saco enfrentar a Leslie estando de Léo Mord, mano. Ih, deu um sec no Valir, mas não tinha ult aí. Oh, joguei muito aqui, tá? Eu ia tomar aquela balada na boca. Cavalo de novo. Posicionamento. Tô atrás de todo mundo, beleza. Tá, vou ter que flechar. Triple. Caralho, cadê o Sava? É isso. Cadê o Sava? Porra, tem que entregar o Sava. Tinha que ser a Angela, né? De conteúdo, é isso, rapaziada. Será que eu consigo penta aqui na base? Angela, lixo, velho. Não quer deixar o Sava. Não deixar, né, velho. Credo, rapaziada. Acabou a partida. A gente deu pra fazer uma criação de conteúdo até da hora, vai. Com a... Eu não consegui o one hit igual eu queria. Infelizmente. Eu não consegui fazer o hit, tá ligado? O que eu queria, que era basicamente pegar uma bala e já eliminar o inimigo. Conseguimos fazer mini aqui, pelo menos, pra fazer criação de conteúdo, MVP. A build, ele fez 7 mares. Não fez a... Voz do Vento, né? Que o pessoal faz na... A Leslie e Double Desespero. Cara, eu testei Double Desespero, sei lá, mas não sei se eu curti muito não. Sinceramente, eu acho que eu prefiro buildar aqui Voz do Vento e Sete Mares. Uma desespero só. Mas aí é cada um, né? Cada um que joga. A Angela não morreu nenhuma vez. Mano, mas é um vídeo brabíssimo, mano. O Júpiter é muito bom.